Traz 3 quilos de pão com torresmo aí. Né? Sabe que... Pô, até alguém tá com áudio com problema, velho. Tá fazendo barulho aí. É, veja aí quem pode ser. Nossa tarefa de casa, mano. O professor anterior passou aí. Era trazer um pão com torresmo pra essa aula, mano. É? Quem que passou? É o Barreirinha, mano. Barreirinha. Barreirinha é engraçado ele. Não, foi Barreirinha, não. Foi um lourinho aí. Diz que é o mais bonito da card. É. Começa com Lu? Ah, acho que é esse aí. É, cuidado, cara. Tem uns caras perigosos nessa cadeira aí, mano. Os caras é foda. Os caras... O Charada gravou a aula depois que ele pede pra mandar pra você. É, o cara passa a vida toda fazendo mágica e quer fazer piada depois, mano. É... Ué, cadê? Combinatórios, mano. Eita. Combinatório isso aqui. Tá. É, galera, bom, vamos lá. É, como eu falei pra vocês, se vocês assistiram... Isso. Como vocês assistiram a aula, eu tenho medo de ficar repetitivo o que a gente vai falar aqui, porque o conceito vai ser o mesmo, né? Óbvio. Quanto mais, melhor. Isso. É, então eu vou primeiro começar do início, até para quem não assistiu, quem assistiu não entendeu nada, tentar pegar do início e depois a gente vai vendo alguns exemplos in-game, tá? E o quão relevante é, porque combinatórias é muito relevante para te dar uma de do peso das mãos, o peso do teu range de valor e de blefe, etc. Isso é bem importante, na real. Então, cadê o bloco de nota aqui? Para começar, galera, combinatórias, a ideia, o conceito de combinatórias é bem simples, não é complicado. Eu vou abrir o QLab e o bloco de notas para explicar para vocês, tá? Combinatórias, basicamente, a gente começa a estudar combinatórias, a gente parte... A primeira coisa que a gente aprende é o número de combinações de mãos iniciais que a gente tem, tá? Então, o que é a mão inicial? É a mão que a gente recebe, né? As duas cartas que a gente recebe do baralho. Tá? A primeira coisa que a gente estuda em combinatórias é quantas combinações existem dessas mãos, ok? Já que a gente tá jogando Texas Hold'em, então são duas cartas, certo? Então, por exemplo, quando você recebe um rei de ouro e um valete de espada, isso é uma combinação, certo? Você combinou o rei de ouro com o valete de espada. Depois você recebe o valete de paus com a dama de copas, é outra combinação. Depois você recebe o ás de espada com o rei de ouros, é outra. Então existem várias combinações diferentes, e a primeira coisa que a gente aprende é quantas combinações existem no baralho, tá? Quantas combinações são possíveis de se fazer com duas cartas das 52 do baralho, tá? Então, a conta é bem simples e, de novo, isso aqui é um negócio que, cara, se você tiver muita dificuldade de entender isso, não é tão importante assim você entender exatamente isso. Porque isso você não vai botar tanto em prática em game, é só para você entender como é que a gente chega em outros resultados mais para frente, mas... Galera, vamos mutar o áudio e, tipo... Galera, é só colocar pra gente pra apertar o ctrl. Muta o áudio e quando vocês precisarem falar, vocês desmutam daí. Tá? Dá pra colocar apertando o ctrl. Eu deixo apertando o ctrl também, é mais fácil. Pode ser também. Pra push talk, né? Exatamente. Tá bom. Enfim, então, galera, então pra gente descobrir quantas combinações existem no baralho de duas cartas, é uma conta fácil. O que a gente faz que é a seguinte: quando a gente recebe a nossa primeira carta, né? A gente vai receber a nossa mão, tá? A gente recebe a primeira carta. Existem 52 cartas no baralho, certo? Então, as possibilidades que a gente tem de receber a primeira carta são 52 possibilidades diferentes, certo? A gente pode receber do 2 de espada até o ás de ouro lá. Então, tem todas aquelas
cartas no meio, certo? Então são 52 possibilidades da primeira carta a gente receber de diferente, certo? 52 possibilidades diferentes. E a segunda, são quantas possibilidades diferentes? São 51. Isso. Por quê que são 51? Porque é óbvio que você não pode receber, não pode ser 52, porque quando você recebe a primeira carta, automaticamente a segunda nunca vai ser igual à primeira, né? Então você tem que tirar uma combinação, senão seria possível, se fosse 52 a primeira e 52 a segunda, seria possível você receber duas vezes a mesma carta, e não é, né? Quando você recebe uma mão no poker, você nunca vai receber par de ás com dois ás de ouro, tá ligado? Não vai acontecer. Então, a primeira carta você tem 52 possibilidades diferentes e a segunda você tem 51 possibilidades diferentes, ok? Não é difícil de entender, mas se você não entendeu, se você não quer entender essa parte, você não precisa, não é tão importante. Então a gente multiplica 52 por 51 e a gente vai saber o número total de combinações. A gente vai combinar as 52 possibilidades da primeira com as 51 da segunda e a gente vai chegar a 2.652 combinações. Só tem um porém aqui. Quando a gente faz isso, quando a gente multiplica 52 por 51, a gente está basicamente combinando todas as primeiras 52 com as outras 51. Então a gente está dizendo que, por exemplo, o ás de ouro com o rei de espada, a gente está combinando, a gente está contando isso como uma combinação e está contando o rei de espada com o ás de ouro outra combinação. E não é, é a mesma, né? Só mudou a ordem. Ás de ouro com rei de espada é a mesma coisa que rei de espada com ás de ouro. Então, a gente está repetindo todas as combinações duas vezes. Ok? Então, como é que a gente resolve isso? A gente divide por dois esse número aqui. Tá? Então, pode falar. Tem dois aí que não tá ouvindo aí, você tá pedindo para liberar o áudio no Teamviewer lá. Tá, então vamos lá, galera. Todo mundo que tiver com o áudio aberto no Discord, vai lá no Teamviewer e muta. Porque senão vai ouvir minha voz duas vezes. Com eco, é. É difícil. Isso, o Charada passa um vídeo lá, acho que ninguém vê o vídeo. É simples, galera. Tem ali no cantinho direito, ali a caixinha do Teamviewer. Clica na setinha, vai abrir a caixinha, vai ter um microfonezinho com... Um microfone não, um sonzinho, e você clica nele, vai aparecer um risco nele, acabou, é porque tá mutando. É só na hora que alguém fazer alguma pergunta, se possível, vamos perguntar a todo mundo pelo mesmo lugar, então fica mutado lá no TeamViewer. Esse é o grande problema, na real, esse é o problema, que eu vou ficar falando sozinho, vocês vão, tipo, não tem essa interação de um lado, né, esse é o problema. É, na hora de perguntar, então, pergunta pelo Discord, então. Isso, pergunta pelo chat do Discord. Bom, eu desmutei lá, então se alguém está ouvindo o eco, é porque não mutou o TeamViewer ou o Discord, tá? Galera, quem tiver dúvida, escreve no chat do Discord, tá? Mesmo que esteja ouvindo pelo TeamViewer, escreve, ou fala pelo Discord, ou escreve no chat do Discord. Não fala pelo TeamViewer, tá? Para não ficar eu falando com um lado e o outro lado não ouvindo, beleza? Como a maioria está no Discord, então quem tiver no TeamViewer, por favor, escreve a pergunta no chat do Discord, ok? A dúvida. Enfim, então, resumindo o que a gente está falando aqui, então, se a gente multiplica 52 por 51, certo? Dá 2.652, só que como a gente está contando todas as combinações duas vezes, então a gente tem que dividir isso por 2 para chegar no número exato de combinações de duas cartas no baralho, ok? Simples, não é difícil de entender, a gente divide por 2, dá 1.326. Esse número aí, ele é um número que... A gente pode familiarizar com ele no Equilab rapidinho. 1.326 quer dizer que todas as combinações somadas no baralho são 1.326 combinações. Por isso que quando a gente abre esse gráficozinho aqui de mãos, né, de mãos iniciais, aqui está vendo que tem 1.326 mãos. Quer dizer que todas as combinações possíveis, isso aqui não são todas as mãos possíveis que a gente pode receber no poker, quando a gente recebe uma mão de duas cartas. Uhum. Então, todas as combinações juntas dão 1.326 combinações. Por isso que quando a gente seleciona todas, a gente selecionou 1.326 de 1.326. Entendido? Até aí, todo mundo conseguiu acompanhar? Tem alguém que está com alguma dúvida, que não entendeu isso aqui que eu expliquei? Até agora sim? Vamos ver. Sim, tranquilo, de boa. Tá ok. Tá ok. Sim, beleza. Depois é que desgraça. Essa parte mais fácil. Que na verdade, aí que tá. Isso aqui é interessante, é bom vocês saberem. Só que, tipo, não é primordial se vocês souberem a próxima parte agora, que é um pouco mais prática, é uma coisa que a gente vai usar mais vezes. Isso aqui é mais se você gosta de trabalhar com teoria,
Tipo, você vai querer montar hand pré-flop, vai querer estar balanceado no seu hand de 3-bet, é bom você entender bem como combinatórias funcionam a fundo, no detalhe. Então, tipo, isso aqui não é uma coisa que você vai usar em game toda hora. Não tava ouvindo, você nunca vai ouvir no Discord se não entrar no chat, depois você vê. Passou. Tá bom. Tá bom. Beleza, então vamos lá, galera. Então, beleza, a primeira parte feita simples. Agora começa a parte que é mais importante para vocês prestarem mais atenção, ok? Quando a gente fala que tem 1.326 combinações no baralho, ok, a gente já sabe disso. Agora, existe... Cada mão do poker, ela tem um número, uma parte dessas 1.326 combinações diferente, tá? Ou seja, por exemplo, o par de ás... Dentro dessas 1.326 combinações, algumas combinações são par de ás, outras combinações são par de rei, outras combinações são 5, 6 off, outras combinações são dama 3 off, certo? Então a gente tem que aprender agora, a gente tem que saber quantas combinações dessas 1.326 combinações são par de ás, quantas são par de rei, quantas são ás e rei, quantas são ás e dama, quantas são ás valete e por aí vai. Porque aí quando a gente for construir hand, pré-flop, pós-flop, tipo, esse cara beta essa e essa mão, ele blefa essa mão, ele velho beta essa mão, a gente sabe quantas combinações cada uma dessas mãos representa, ok? Então a gente tem que saber combinar, tem que saber no detalhe isso que a gente vai ver agora, ok? Então, dessas 1.326 combinações, existem dois grupos diferentes, tá? Existem os pares... E existem as live cards, ok? Os pares, eu vou dar um exemplo do Ais-Ais, tá? E as live cards, eu vou dar um exemplo do Ais e Rei. Então, espero que todos saibam a diferença entre live cards e pares, né? Bom, vamos lá. Então, vamos começar pelos pares, tá? Então, os pares, quantas combinações tem de cada par no baralho? Dessas 1.326, quantas combinações são cada par? Dando o exemplo do Ais-Ais. Então vamos pensar um pouquinho. Existem quantos Ais no baralho? Me ajudem. Quatro, simples, fácil. Então existem quatro Ais no baralho, né? Se a gente for combinar os Ases com eles mesmos, então a gente teria que combinar um dos quatro Ases com um dos outros três Ases que sobraram, não é isso? Então seria 4 vezes 3. Isso juntaria combinando todas as possibilidades de par de ases, se a gente estivesse fazendo 4 ases vezes outros 3 ases, daria 12 combinações. Só que tem um problema, que é o mesmo problema que tinha antes, quando a gente foi descobrir quantas combinações existiam no baralho, que é que se a gente fizer essa conta, a gente está repetindo todas as combinações duas vezes. Ou seja, a gente está falando que ás de ouro com ás de espada é diferente de ás de espada com ás de ouro. E não é. Certo? É a mesma coisa. Então, a gente tem que dividir por 2, certo? Então, quantas combinações existem de par de ás no baralho? 6. Vamos conferir se está certo isso aqui? Vamos conferir. Vamos limpar a matriz aqui. E vamos selecionar só o par de ás e vamos ver aqui. Ó. Par de ás. Essas aqui são as combinações de par de ás. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Existe alguma outra que não está aqui? Tem alguma outra combinação que o Equilab esqueceu? Não. Nenhuma, né? Ou seja, não tem como você fazer outras combinações com par de ás. É copa com ouro, espada com ouro, paus com ouro, espada com copas, paus com copas e paus com espada. Não tem como fazer mais do que isso. Ok? Então são 6 combinações de par de ás. Consequentemente, com todos os pares é igual. Com par de rei também, com par de dama também, com par de vala, par de 2, 3, 4, 5, etc. Ok? Então, quantas combinações cada par representa? 6 combinações. Ok? Agora a gente tem um negócio que é muito importante da gente entender, que vai ser relevante para quando a gente está jogando, que vai ser relevante para quando a gente está pós-flop e a gente já tem informação de outras cartas do baralho, que é o que a gente chama de blockers, ok? O que é um blocker, basicamente? É uma carta que quando você conhece ela, você sabe que ela existe, ela bloqueia combinações na mão do vilão. Okay? Por exemplo, se eu sei que tem um ás de espada na mesa, esse ás de espada nunca vai estar na mão do vilão. Então, automaticamente, o número de combinações de par de ás na mão do vilão é menor. Certo? Porque ele não tem o par de ás, ele nunca tem o par de ás com ás de espada. Entendem? Então, isso é o que a gente chama de um blocker.
Ok? Simples. É, agora vamos ver como é que os blocos eles afetam essas combinações. Ou seja, se eu souber que tem um ás de espada fora da mão do vilão, como que isso afeta o número de combinações de par de ás que o vilão tem lá no hand dele, ok? É, vamos começar por um blocker. Ou seja, eu sei que tem um ás a menos na mão do vilão, que nunca vai estar na mão do vilão, ok? Um blocker. Então, essas combinações é quando a gente tem zero blockers, ok? Ou seja, se você sabe que... Se você não viu nenhum ás, não tem nenhum ás na tua mão, não tem nenhum ás na mesa, não tem nenhum ás na mão do teu amigo que tá no áudio contigo, que ele falou lá pra você. Você não sabe de nenhum ás que tem no baralho. Existem seis combinações de par de ás possíveis na mão do vilão. Agora, então, são zero blockers, ok? Agora, quando você passa a ter um blocker, ok? Vamos descobrir quantas combinações tem de par de ás sobrando na mão do vilão. Então vamos supor que a gente sabe que um ás de espada não está na mão do vilão. Ou está na nossa mão, ou está na mesa, ou está na mão do nosso amigo, ou caiu no chão, alguém, sei lá, você viu que caiu no chão. Não, tanto faz, tiraram no baralho, não importa. É, agora ele só tem três ases sobrando no baralho, não é isso? Então são três ases vezes os outros dois que sobraram, dá seis. A gente divide por dois, é o mesmo esquema que a gente fez outra vez, dá três combinações. Então, quando a gente tem um blocker, ele passa a ter três combinações de par de ás. Ou seja, vamos conferir? Vamos supor que a gente tirou o mesmo ás de espada. Tem como você, quando tem um ás de espada na mesa, por exemplo, tem como o vilão ter um ás de espada e um ás de ouro na mão? Não tem, né? Então, é só uma combinação de par de ás a menos. Quando tem um ás de espada na mesa, tem como ele ter um ás de espada e um ás de copa na mão? Não tem também. Tem como ele ter um ás de paus e um ás de espada na mão? Também não. Então você tira essas três combinações. As outras tem como ele ter porque não tá afetando elas, certo? Não tá bloqueando elas, certo? Então, essas são as combinações que sobram possíveis. São uma, duas, três combinações, correto? Galera, até aí, vocês estão entendendo? Sim, sim. Sim, tranquilo, sim, beleza, sim. Beleza, sim, ótimo. Tranquilo. Tá bom. Se alguém tiver com dúvida, fala, não tem problema. Beleza, então são três combinações de par de ás quando tem um bloco. Ok. E quando a gente tira mais um ás do baralho? Vamos supor que agora, além do ás de espada na mesa, tem um ás de copas na nossa mão. Ou um ás de ouro, tanto faz. Um ás a mais na nossa mão. Vamos botar como exemplo aqui o ás de copa também. Agora a gente tem dois blockers, ou seja, a gente, além dele nunca ter o ás de espada na mão, ele nunca vai ter o ás de copa, certo? Então ele só vai ter a combinação com ás de ouro e ás de paus. A gente não precisa nem fazer a conta, mas se a gente fosse fazer a conta, seria 2 vezes 1. Né? Dividido por 2, ou seja, que dá 1, um, né? Ou seja, se você, obviamente, se você tirar as combinações com ás de copa, vai sobrar conta só a de paus com ouro, né? Não tem outra combinação, né? Então você passa, quando você tem dois blockers, você tem uma combinação. Ok? E quando você tem três blockers, você tem zero combinações. Como é que você vai ter um ás na mão e dois ás na mesa e o cara vai ter par de ás? Não tem como, né? Ou você tem dois ás na mão, um ás na mesa e o cara tem par de ás? Também não tem como, é impossível. Ou tem três ás na mesa e o cara tem par de ás? Não tem como, não, acabou. Tem zero combinações quando o cara tem três blockers ou mais, né? Óbvio. Ok? Então isso aqui é como quantas combinações existem de pares, de cada par, e como que blockers afetam essas combinações. Então quando você começa a construir um range pro vilão e tu fala assim, ah cara, eu acho que ele joga par de ás assim, par de rei, par de dama e ás valete, sei lá. Automaticamente você sabe que quando você tem um ás na mão e você tá pensando isso, ou tem um ás na mesa e você tá pensando isso, ele vai ter mais par de rei do que par de ás. Porque você vai ter seis combinações de par de rei, por exemplo. Supor que a mesa tem ás, dois e três. Você acha que o cara joga par de ás e par de rei daquele jeito que ele está jogando. Então agora, ele vai ter, por ter um ás na mesa, ele vai ter três combinações de par de ás e seis combinações de par de rei. Porque o rei você não está bloqueando.
Ah, mas e se eu tenho um rei na mão? Então, agora, se tem a mesma quantidade que ele vai ter de par de ás trincado, ele vai ter de par de rei, porque você tem um rei na mão que também está bloqueando os pares de rei dele, entendeu? É assim que os blockers funcionam, ok? Simples. Alguém não entendeu? Mais uma chance? Todo mundo entendeu? Tranquilo? Ok. Deixa essas paradas de YouTube, Facebook. Tá bom? Ok. Todo mundo entendeu. Beleza. Legal. Opa, que travou meu mouse, foi. Agora vamos. E pessoal, por favor, entendam, cara. É muito diferente. Pares e live cards são muito diferentes. Elas não tem nada a ver, as combinações e como elas se alteram, não tem nada a ver uma com a outra. O maior erro da maioria da galera é confundir essas duas. E elas não tem nada a ver. Vocês têm que separar, vocês têm que criar uma barreira mental aí separando uma da outra. Pare é uma coisa, live card é outra. Vocês têm que estar sempre pensando nisso. Par é fácil, você pode até decorar, pá. É bem simples. São 6 combinações se você não tem nenhum blocker. 3 se você tem 1, 1 se você tem 2 e 0 se você tem 3 ou mais blockers. É fácil. É simples. É 6, 0, 3, 1 e 1, 2. Se você quiser decorar do jeito que você quer decorar, é simples, não é difícil de entender, ok? É uma coisa pequena de se decorar. Ou se aprender, né? Live cards, ela é um pouco diferente. Porque, primeiro de tudo, que existem mais combinações, né? Ou seja, vamos começar vendo quantas combinações existem de ás e rei no baralho. Tá? Então, dessas 1.326 combinações possíveis de mãos, quantas são ás e rei? Vamos descobrir. Como a gente não vai estar combinando, diferente do par de ás que a gente estava combinando com uma carta com ela mesma, né? A gente estava combinando os ases com os outros ases que sobraram, aqui não, aqui a gente está combinando uma carta com outra carta diferente, tá? A gente está combinando os 4 ases com os outros 4 reis, ok? É isso que a gente está fazendo. Então a conta é mais simples, ela é até mais fácil. Se você tem 4 ases no baralho e 4 reis no baralho, quantas combinações você tem de ases e rei? 16, se eu combinar os 4 ases com os 4 reis. Ah, mas não vai dividir por 2? Não, porque você não está repetindo nenhuma combinação. Você está combinando os 4 ases com os 4 reis. Você não está combinando os 4 ases com os outros 3 ases, sendo que você está combinando eles com eles mesmos, entre eles. Você não está. Você está combinando um ás com cada ás com todos os outros reis diferentes, cada ás com todos os outros reis diferentes, por aí vai. Você não está repetindo nenhuma combinação. Então, se você tem 4 ases e 4 reis, 4 vezes 4, 16 combinações. Fácil, simples. Vamos conferir se está certo isso aqui? Vamos lá. Vamos ver quantas combinações tem de Ice Rei. Vamos selecionar o Ice Rei Suited e o Ice Rei Off. Então, Ice Rei Suited a gente tem isso e Ice Rei Off a gente tem isso. Aliás, Ice Rei Off a gente tem essas aqui e Ice Rei Suited a gente tem essas aqui, certo? Ou seja, a gente tem 4 tipos de Ice Rei Suited, que são os Ice Rei de Ouro, Ice Rei de Copas, Ice Espada e Ice Rei de Paus. E tem 12 combinações de Ice Rei Off, né? Que são essas aqui, Copa Ouro, Espada Ouro, etc, etc, etc. Ok? Todo mundo entendeu? Fácil, né? Bem tranquilo. Isso, beleza. Beleza. Ok. Bem simples, vamos lá. Deixa eu abrir isso aqui. Então, vamos lá. Lembrando que isso aqui não é par, isso aqui é live card, live card é live card, par é par. Então, beleza. Agora vamos conversar sobre os blockers. Aí que pega um pouquinho diferente dos pares. Os pares e os blockers são fixos. Um blocker altera de um jeito, 2 blockers altera de outro jeito, 3 blockers altera de outro jeito. As live cards não, as live cards dependem do block que você tem. Como assim? Vamos ver. Vamos lá. Então agora, vamos supor que a gente tem... A gente quer saber quantos ases rei tem no range do vilão, mas a gente tem um ás de espada na mesa. Ok? Então o que acontece? Automaticamente o vilão nunca pode ter aquele ás de espada, não é isso? Então tem um ás a menos de possibilidade nas combinações do vilão, não é isso? Então agora quantas combinações ele pode ter? Ele pode combinar os 3 outros ases que sobraram com os outros 4 reis que sobraram, certo? Porque a gente não tem nenhum blocker do rei a princípio. Então a gente vai fazer os 3 ases que sobraram vezes os 4 reis que sobraram. 3 vezes 4? 12 combinações. Beleza, eu vou começar a pedir para vocês fazerem comigo, eu vou pedir para uma pessoa específica fazer, mas no caso, considerando 12 pares, não repete também? Copa e ouro e copa? Eu acabei de falar isso, não é 12 pares,
Não tem 12 pares, não tem nada a ver com pares isso aqui, tá, mano? Live card. É, 12 live cards, né? Não, então, é que tá. Não repete, porque a gente tá combinando duas cartas diferentes. A gente não tá combinando uma carta entre ela mesma, certo? Então você não tá pegando quatro ases, quatro possibilidades de ases diferentes e combinando com outras três possibilidades daquelas mesmas cartas. Você tá pegando quatro ases e combinando com quatro reis. São quatro cartas, são duas cartas diferentes, entende? Então, não, você não repete. Quando você multiplica um pelo outro, você tem 16 combinações diferentes. Você não tem 16 combinações repetindo uma de um lado outra do outro. Entende? Seria se você fizesse 4 ases vezes 4 reis, mais 4 reis vezes 4 ases. Aí você estaria repetindo toda de novo. Mas no caso, como você não está fazendo isso, e você não está entrelaçando as cartas entre elas mesmas. Você não está combinando os seus próprios ases com os outros ases, então você não repete nenhuma combinação. São todas as combinações diferentes. São essas 16 aqui que a gente viu no Equilab. Cadê? Essas aqui, tá vendo? Nenhuma repete. Aqui é o ás de copa com rei de ouro, e não tem nenhuma outra combinação de ás de copa com rei de ouro, tá vendo? Tem a do rei de ouro com ás de copa, ó, que é diferente, tá vendo? Ok? Beleza. Então, não. Quando você multiplica uma carta pela outra, e são duas cartas diferentes, você não repete as combinações, ok? Porque não está multiplicando entre elas, é diferente, ok? Então, vamos lá. Então, quando a gente agora, como eu estava falando aqui, a gente tirou o ás de espada, não é isso? Então vamos pegar aqui. A gente tirou as espadas, beleza. Então a gente tem três ases combinando com quatro reis. Vamos ver agora se a gente tirasse os três ases de espada. Vamos lá. Aliás, se a gente tirasse os três ases de espada, se a gente tirasse o ás de espada, quais combinações a gente perderia aqui? A gente perderia todas as combinações com ás de espada. Então a gente perderia a combinação de espada com ouro, ou seja, o ás de espada com rei de ouro, a combinação de ás de espada com rei de copas, a combinação do ás de espada com rei de paus e a combinação do ás de espada com rei de espada, não é isso? São as combinações que a gente perde. Tem alguma outra que a gente perde quando a gente tira as espadas? Não. Não tem nenhuma outra combinação com de ás e rei com ás e espada, não tem, né? Beleza, então é isso. Então a gente perdeu quantas combinações? Quatro. Quatro, né? Então a gente tinha 16, a gente ficou com quantas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 12, beleza. Então tá certinho aqui, não é isso? Então se a gente multiplicar três ases com quatro reis, 12 combinações. Ok? Agora vamos supor que, além do ás de espada, a gente também tirou um rei de espada. Ou seja, bateu um ás de espada na mesa, um rei de espada na mesa, e a gente está pensando quantas combinações tem de ás e rei na mão do vilão. Tá? Como é que vai ficar? Agora eu vou perguntar para alguém específico, tá? Então vocês não respondam ainda, eu vou perguntar para ver se alguém consegue responder isso sem ajuda. Vamos ver. O RJ aqui mesmo. Você consegue, mano, responder isso aqui? Se você tem três ases sobrando no baralho e três reis sobrando no baralho, quer saber quantas combinações tem de ases e reis na mão do vilão? Vamos ver. Três ases, três reis, sim. Calma, galera, ninguém escreve, tá? Deixa ele fazer. Isso. Nove combinações? Sim, né? Sim. É, Exato. Beleza. Matou o field. Isso aí, mano. Boa. Nove combinações. Por quê? Porque você multiplicou os três ases pelos três reis e deram nove combinações diferentes, ok? Três vezes três, nove combinações. Vamos só conferir. A gente já tirou os três ases de espada, agora vamos tirar os três reis de espada. Então, quais combinações que a gente vai perder aqui? Essa aqui e essa aqui, certo? Aqui não dá para tirar porque já tinha tirado, já saiu, mas já não tá mais. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, correto? Agora, vamos supor que a gente devolveu o rei de espada, tá? A gente esquece que bateu o rei de espada na board, não bateu o rei de espada. A gente volta a ter 12, não é isso? A gente só tem o ás de espada na mesa, a gente volta a ter 12, beleza. E ao invés de tirar, agora ao invés de bater o ás de espada e o rei de espada, bateu o ás de espada e o ás de ouro na board. Eu não vou nem escrever aqui, eu quero que a pessoa que for fazer faça aí. JC, consegue mandar bala nessa, mano?
Sim. Então vamos embora. Então, se você tem dois ases e três reis, e quatro reis sobrando no baralho, quantas combinações você tem? De ases e rei? Exato. Simples, né, mano? Dois ases vezes quatro reis, bem simples. Isso. Tudo bem fácil, tá vendo? Não é umas coisas difíceis, é multiplicação bem básica. Então, dois ases vezes quatro reis igual a oito combinações. Perfeito, vamos testar? Então vamos lá. Aqui tinha 12, né? Porque a gente tirou as espadas. Agora vamos tirar os ases de ouro. Então vai sair essa, essa, essa e essa combinação, não é isso? São essas que tem o ás de ouro e essa aqui também tem o ás de ouro, né? Então ficaram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Correto? Beleza. Agora, José Ricardo. Boa. José, e se a gente agora, além do ás de ouro, o ás de espada, a gente tirasse o rei de espada? Agora. Quantas combinações a gente ia ter de ás e rei sobrando? Seis. Alguém discorda? Não. Não, né? Porque 2 vezes 3 não tem como ser outro número que não seja 6, né? Então, 2 ases vezes 3 reis, 2 vezes 3 dá 6 combinações. E vamos fazer o teste, vamos tirar os reis de espada. Geram mais duas, ficaram uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E assim vai, galera. Eu não vou fazer todas porque já ficou bem, acho que ficou bem claro. Se você tirar mais um, se você tirar mais um rei, vai ficar quatro, né? Porque vai ficar dois vezes dois. Ok? Se você tirar agora mais um ás, vai ficar duas. Porém, se você devolver um ás, aliás, se você tirar o ás, mas devolver um rei, vai ficar um ás e vezes três reis. É isso que vai ficar, três combinações. Então, você está vendo que tipo, as combinações de live cards, elas não são igual pares. Pares são simples, seis combinações com nenhum bloco. Com um bloco vira três, com dois blocos ele vira um, e com mais de dois blocos ele vira impossível o cara ter par na mão. Ok? E os live cards não. Live cards pode ser 16, pode ser 12, pode ser 9, pode ser 8, pode ser 6, pode ser 4, pode ser 3, pode ser 2, pode ser 1. Você pode ter um ás e um rei. Né? Então pode ser um. Então pode ser várias combinações, várias. Vai ter várias quantidades de combinações diferentes dependendo de quantos blockers e que blockers você tem. Não é só quantos, mas quais, certo? Você vai ter dois blockers, mas se for um ás e um rei, vai ser um número de combinações, se for um dois ás, vai ser outro. Ok, que nem a gente viu aqui. Alguém não entendeu isso aqui? Deu tranquilo até agora, mano. Até agora tudo tranquilo, entendi. Beleza, vamos embora. Agora, pessoal, a gente vai abrir aqui uns estudos, uns exercícios de combinatórias, que vai ser um pouco mais de sobre isso no jogo. Tudo isso que a gente aprendeu é só isso que a gente vai botar aqui em prática. Não vai ter mais nada. Assim, vai ter uma coisa que vai ter mais para frente, uma parte que vai ser um pouco mais complicada. Mas vamos lá. Começa fácil. Exercício 1. Existem quantas combinações de dois pares nessa board aqui? 5, 3, Agora já 7. perdeu. Calma, vamos lá, calma, calma. É aí que tá. E se você botar em prática o que a gente acabou de ver, você consegue chegar lá. O Regi. Regi que escreveu por último aqui, mano. Vamos lá, mano. Board 5, 3 e 7. Eu quero saber quantas combinações tem de dois pares aqui. Só escreve se tu acha que tu consegue fazer, se tu não quer tentar, se quer tentar, quer chutar, escreve aí. Seis combinações de dois pares?
Não, calma, calma, ninguém escreve, calma. Eu quero um de cada vez, calma, deixa eu pedir para vocês, tá? Tudo bem. O Red falou 6, o Gui falou não, o José, concordo. Concordo que não ou concordo que é 6? Aliás, 6 não, tá? Tu concordou que era 6, agora tu falou que 6 não, beleza. Calma. Tá bom, então vai lá, ô José, fala quantas é. Quantas são, no caso. Ixi. Posso arriscar? Calma, deixa o José tentar responder primeiro, aí se ele não conseguir, 70. Tá bom. Beleza? Denis, beleza. 18? Não. Eu diria 27. 27? Vamos ver. Calma aí. O Gui, quanto você acha que... Oh, o da Costa acha 32. Gui, quanto você acha? 27? Tá bom. É, tem alguém com alguma outra opinião? Algum outro número? O RJ. O Kratos 3. O RD 27. Tá bom. Tá bom. O Matheus 15. Vamos lá, vamos por partes. RJ, por que tu acha que é 15, cara? Sabe explicar o porquê? Tá, tem os naipes na mesa, mas como é que você chegou à conclusão que era 15? Seria 18 menos 3 da mesa? 48. Como assim 18 menos 3 na mesa? Não entendi. Eu não entendi o que tu fez aí. Mas vamos lá. Tá bom. 3 pares. Não, eu quero saber a combinação de 2 pares. Nem tem como fazer 3 pares no poker. Falou, mas... não matem. Não, não tem, né? Porque são 5 cartas que tu pega daí. Tô outros 36, tá bom. Tá bom, galera, vamos lá. Tá bom, vai. RJ? Mas me ignora e continua, tá bom. Beleza. Vamos lá, galera, vamos com calma. É que pouca gente tá com áudio, escrito é mais complicado. Vamos fazer assim. O Denis e o D e o Gui responderam certo, tá? São 27 combinações. Dei uma dentro. Boa. Por que que são 27 combinações? Vamos lá. A gente primeiro, quando eu pergunto assim, quantas combinações tem de dois pares aqui na mesa? Primeiro a gente tem que saber o que que são dois pares nessa mesa aqui. Quais são as mãos que são dois pares? 7, 5, 7, 3 e 5, 3. Isso. Tem outro dois pares nessa mesa? Não. Não, não tem, né? Eu não consigo pensar em outra mão que não seja 7, 5, 5, 3 e 7, 3. Beleza. Então, vamos lá. Agora, quantas combinações tem no hand do vilão, quando você vê essa board, de 7, 3? Isso. Ou seja, vamos lá. Se você tem um 7 a menos na mesa e um 3... Aliás, um 7 a menos no baralho e um 3 a menos no baralho, então você tem 3 7 sobrando no baralho e 3 3 sobrando no baralho. Então, 3 vezes 3... 9, o José já matou ali, exato. Então você tem 9 combinações de 7 e 3. E de 5 e 7? Né? Você tem 3, 7 sobrando no baralho e 3, 5 sobrando no baralho. Então 3 vezes 3, 9. E 5 e 3, a mesma coisa. 3 sobrando no baralho, 3, e 3, 5 sobrando no baralho, 3, 3 sobrando no baralho, 3 vezes 3, 9. Então, 9 combinações de 7 e 3. 9 combinações de 3, de 5 e 3 e 9 combinações de 3 e 7, dá 9 mais 9 mais 9, 27. 9, 18, 27, não é isso? Aham. Certo, então você tem de dois pares, 27 combinações, legal. Vamos lá, agora eu vou perguntar, a Costa, você acha que você consegue fazer quantas combinações tem de trinca, mano? 3, 5 e 7? A bode? Se estiver pensando, escreve aí. Fala, tô tentando fazer, sei lá. Só pra gente saber. Vamos sentar, beleza. Boa. Depois eu posso, se não der conta? Pode.
Acho que é você. Primeiro, bom, vamos ver. Vamos deixar ele aí. Talvez eu pergunte para mais alguém que eu acho que tá tendo dificuldade para ver se consegue chegar lá. Pode fazer aí então. Não, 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 não. Tenta aí, mano. Ah, mas eu tô com dificuldade pra caralho. Eu quero tentar mesmo. É, tu tá matando o Field, cara. Deu na lata na primeira. Foi sorte. Deu na lata. Foi sorte. Entendi. Mas tem bastante aí, cara. Relaxa, vai chegar. Todo mundo vai poder responder. E aí, da Costa? Ó, o RJ tá entediado, irmão. Olha que filho da puta, mano. É pra esperar, velho. É... 18. Mas, tá bom, mas eu responderia a mesma coisa que ele. 18 também. 18? Eu respondo 9. Ah, responderam 9 aí. José respondeu 9. O Gui 9. Van do Reis 9. O da Costa mandou um 18. Tá parecendo bingo. É, leilão, sei lá, tá parecendo. Tá bom. É, vamos lá, galera. Então vamos lá. Por que 18? Quem seja lá quem foi que respondeu o primeiro 18 aí, por que 18? Alguém sabe explicar por que 18? Pô, porque 6 combinação de par, você tem que ter o par pra trincar. Uhum. Multiplica vezes 3, que é as cartas que tem no flop, aí bate 18. Não sei se tá. Então, mas aí que tá. Tem que somar, no caso, não multiplicar, né? Eu acho que são as 3 cartas, só que você tirou uma que tá no baralho, vai ficar 3 vezes 2, 6 dividido por 2, vai dar 3. Só que você soma 3, mais 3, mais 3. Não multiplica. Ih, já fodeu com tudo já. É, calma, aí tá, o que ele fez tá certinho, tá perfeito, só que talvez você não precisa nem pensar de uma forma tão complicada, porque lembra que a gente falou que assim, ó, o par, eles são 6 combinações cada par, então provavelmente é o que você tá fazendo, você tá fazendo 6 combinações cada par. Ah, mas então, você tira o naipe, tá na mesa. Exato, você tem um blocker pra cada par, você tem um blocker pro 7-7, tem um blocker pro 5-5, tem um blocker pro 3-3, né? Malditos blockers. É, benditos blockers, cara, isso é bom. Mal posso ter esses movimentos. Então quer dizer que você não vai ter 6 combinações de pares de 7, vai ter 3, né? Isso, lembra que um blocker igual a 3 passa a ser 3 combinações, a gente até abriu meu LED lá. Então, tá a mesma coisa com 5-5 e a mesma coisa com 3-3. São 3 combinações de 7-7, 3 combinações de 5-5, 3 combinações de 3-3, 3 mais 3 mais 3, 9. Fechado? Então são 9 combinações, não são 18. Eu entendo onde vocês chegaram, como vocês chegaram em 18, faz sentido, só que tá errado porque você tem que lembrar que tem cartas que estão bloqueando combinações de pares na mão do vilão. Então ele nunca vai ter 7-7 com 7 de espada, e se você tá contando que ele tem 18 combinações de trinca, quer dizer que você tá contando as combinações com 7 de espada que é impossível ele ter. Ok? Então são 9 combinações. Agora vamos pra última. Agora tu pode responder, vai, Dani. Você não queria responder? Ah, beleza. Põe lá na telinha lá pra eu ver. Eu vou abrir aqui. E quantas combinações tem de sequência, Dani? Manda bala. Sequência, mano? 16. 16, na lata. Falei que tu sabia, cara. Ah, mas sequência é fácil, pô. É fácil. 4, 6. E quantas combinações tem de 4, 6? 16, né? Pensando... É, exato, porque você não tem blocker nenhum, não é isso? Você não bloqueia nenhuma combinação de 4 e 6. É foda, velho. Então, é mais simples mesmo, beleza. 16 combinações de sequência. Alguém discorda? Agora eu já entreguei o ouro, né? Eu falei que é isso aí mesmo. Então é isso aí mesmo, tá bom. Ok, agora vamos para uma mais complicada, e que essa aí tem bastante. Tem como bastante gente responder, quem quiser participar. Vamos começar. Por quem, velho? O Van do Reis, tá aí, Van do Reis? Certeza. Tá aí. Boa, Vando. Vamos lá, então vamos começar com você, cara. Existem quantas combinações de Ás e Rei, Rei Dama e Rei Valete somada nessa board 3 Rei e Valete quando a gente tem par de 3 na mão? Calma aí, beleza. É justo. Essa aí é mais complicadinha, mas tem mais trabalho para fazer. Na verdade, acho que ficou até mais fácil agora, depois daquela outra. Ficou mais fácil? Deve ser asiático esse cara. Não, pô, mas é só tirar os blocos e multiplicar, eu acho, pelo menos. É que às vezes é difícil esse processo aí, né? Para as pessoas, às vezes, quando ela não pegou o jeito ainda, ela tem a. Deu, mano. Tem matemática nessa porra. É, sim.
Não é tipo matemática avançada. Como é que é? Rocket Science que eles falam, né? Mas é matemática. Calma, galera. Eu não quero resposta antes do Vando, tá? Então vocês façam as contas, mas não põe resposta no chat. 33. Quanto que é 24 mais 9? 24 mais 9, cara, faz aí. 29 mais 4. É, 33. Gabriel Jesus. É quase 33. Vamos lá, por que 33? É pra falar? Entendi, Gui. Pode falar e pode mostrar por quê. Ah, já explicou aí. Mas errei. 4 vezes 3. É por que apareceu isso aqui? Pronto. 12. Rei e dama. 4 vezes 3. Rei valete. 3 vezes 3. Alguém discorda? Jamais. Jamais. Se o Vando falou, tá certo, mano. Perfeito. Gui. Você respondeu, mas. Quantas combinações tem de as e rei, rei, dama e rei val somado quando você tem as e rei na mão? Sabe dizer? Tá. Já fez engenharia. Tá passeando, pô. 20? Vamos lá. Vamos fazer com todo mundo vendo que é melhor. Então, combinação de ás e rei. Se a gente tem um ás e um rei na mão e tem um rei na mesa, então são 2 vezes 3, não é isso? Dá 6. Combinação de rei e dama. Se a gente tem um rei na mão e tem um rei na mesa, são 2 vezes 4, não é isso? Dá 8. E se a gente tem... E de rei e vala, se a gente tem um rei na mão e tem um rei na mesa e um vala na mesa, são 2 vezes 3, que dá 6, é isso? Então, 6 mais 6 mais 8. 20. Todo mundo concorda? Alguém tem dúvida nisso aqui? Concordo. Vou praticar bastante isso aí. Isso aí. E agora vamos para a última. É que é brabo chamar alguém que não... O RD, vai, RD. Tá aí, mano? Ai, tá tentando clicar aqui, cara. Deve tá. E aí, mano? E aí, quantas combinações tem de ás e rei, rei, dama e rei? Quando a gente tem rei e rei na mão. Nessa bode. Tem que clicar no teu, cara. É facinho isso aí. É, se eu conseguir fazer em menos de 2 minutos. Tá, osso? 18? Não. Seria 12? Não. José matou, e aí agora falaram também. Por que 11? Porque a gente tem dois reis na mão e tem um rei na mesa. Isso, ó, já botaram ali. Então, a combinação de ases e reis. Você tem um rei sobrando no baralho vezes os outros quatro ases. Ah, o KJ. O KJ é 3, né? Porque você tem um valete na mesa. Então são 4 mais 4 mais 3. Então são 11. Beleza? Pessoal, alguém não conseguiu entender uma dessas contas que a gente fez aqui para chegar nessas conclusões, seja no primeiro exercício ou no segundo? Todo mundo está entendendo? Todo mundo consegue entender por que tem... E isso aqui, galera, isso aqui é muito relevante para vocês verem a importância que os blockers têm até na... Eu não sei se alguém quer que eu clique aqui. Vou clicar aqui. O Felipe está tentando clicar para escrever. Posso pedir escreve. Só uma coisa? Pode pedir, mano. Tem como mandar esses exercícios no Drive lá depois? Tem.
Tem como. Beleza, vou cobrar. Então, vou passar pro charada, ele põe lá. Só tira um print da tela aí, pô. Tá na tela essa. É. Ou isso, é verdade. Eu quero o PowerPoint. Tá aí de lado, hein? Tô chato hoje. Na hora que começou a misturar as contas aí ficou meio zoado a minha cabeça, porque eu fiquei com dúvida. Ficou com dúvida? É... Em todas ou em alguma específica? Aquela trinca de três ali, por exemplo, eu não consegui entender, não. A trinca de três aqui no exercício 2? É? Sim. Então vamos lá, o que eu queria saber aqui quando eu perguntei, eu queria saber quantas combinações existia de ás e rei, rei, dama e rei valete somado no range do vilão, quando a gente tem trinca de 3, ou seja, a gente tem um par de 3, a bosta tem rei, 3 valete, e eu tô pensando assim, supondo que eu tô pensando no range que eu quero extrair valor, e eu falo, se eu der all in aqui, o cara só paga com ás e rei, rei, dama e rei valete, e eu quero saber quantas combinações são isso, ás e rei, rei, dama e rei valete, obrigado? A primeiro ponto importante de notar é que, assim, o fato de a gente ter par de 3 faz com que nenhuma das nossas cartas bloqueie as mãos que eu acho que ele dá all-in. Claro que ele vai dar all-in. Eu tô botando um cenário hipotético em que o range dele é só esse, tá ligado? Claro que às vezes ele vai ter rei-rei, vala-vala no range dele, dependendo de como ele jogou pré-flop, flop, turn, etc. Mas a gente tá supondo que aqui ele só tem as rei-rei, dama e rei-valete, tá? No range dele que vai nos dar valor. Então, como a gente não está bloqueando nada dessas mãos, então as nossas mãos aqui, o 3-3, eles não interferem em nada, tá? Então a gente vai ter que pensar assim, ás e rei, quantas combinações tem de ás e rei no baralho inicialmente? 16, não é? Não é 4 ás vezes 4 reis? Não é isso? Isso, sim, já responderam sim, beleza. Então é isso, né? 4 ás vezes 4 reis. Porém, tem um rei na mesa. Então não tem como ele ter o rei de copas na mão dele. Então automaticamente ele não tem mais como ter as 16 combinações diferentes de ás e rei que tem no baralho na mão dele, não é isso? Automaticamente ele tem um rei a menos, que é o rei de copa. Então, na verdade, agora ele tem 4 ases no baralho sobrando e 3 reis. Então você faz 4 ases vezes 3 reis. 4 vezes 3, 12. Não é isso? Isso, boa. Então você tem 12 combinações de ás e rei. E de rei e dama? É a mesma coisa, não é? Você tem 3 reis sobrando no baralho e 4 damas. Então, 12, não é isso? E de rei valete é um pouco diferente, porque você tem agora os 3 reis sobrando no baralho, só que você também tem só 3 valetes sobrando no baralho, não é isso? Porque eu tenho um valete na mesa também. Então ele nunca vai ter valete de espada. Então, 3 vezes 3, 9, né? Não, porra. Caralho! Olha, tá assim. De boa, cara. Só trocou o lado da... Desculpa aí. O cara somou, acontece. Então, vamos lá. Então, 12 mais 12 mais 9, mais... ou 6, não. 12 mais 12 mais 9... Tem 3, é isso? Entendeu? Então você tem no total combinações de ás, rei, rei, dama e rei, valete no range do vilão. Nessa board, rei, 3 e valete, são 33 combinações. Você acha que ele vai engatar com essas mãos? Por exemplo, você deu lá check chove e você acha que essas mãos são as mãos que vão te dar call? Você sabe que você tem 33 combinações de mãos que vão te dar call aqui. Entendi, agora entendi, demorou um pouco, mas encaixou. Sim, agora como é que você vê isso na hora do flop e você já sabe isso? É prática, cara, isso aí é prática, você conseguir, aos poucos, você conseguir entender quantas combinações tem que você está ganhando, que você está perdendo, quantas combinações tem de ás e rei, quantas combinações tem de rei dama, de rei valete, por aí vai. Isso é prática, e mais prática, e mais prática, e mais estudo. E não é só a prática, tipo, de enquanto você está jogando. Prática quando você está vendo os outros jogar, quando você está vendo alguma mão, quando você está pensando em alguma mão, você saber definir quantas combinações tem de cada mão que você quer saber que tem. Né? E isso mostra, por exemplo, uma coisa interessante aqui. Ó. A gente sabe que quando a gente tem 3-3, ás e rei, rei e rei nessa mesma board, o número de vezes que a gente vai conseguir valor. Por exemplo, quando a gente tem 3-3...
nessa board aqui, contra esse hand, a gente vai ter 33 combinações que a gente vai conseguir valor, né, desse hand. E quando a gente tem rei-rei, tem 11. Ou seja, quando você tem 3-3 e rei-rei nessa board aqui, a diferença é que você vai conseguir literalmente, desse hand pelo menos, né, contra esse hand pelo menos, você vai conseguir literalmente 3 vezes mais ação quando você tem 3-3 e quando você tem rei-rei. Por isso que quando a gente escolhe uma mão para slow playar, a gente sempre escolhe o top 7. Porque a gente está bloqueando mais mãos que nos dariam ação. Por isso que quando você vai checar, quando você tem um range assim, que você checa behind, por exemplo, numa board, geralmente você vai escolher, claro, as mãos que você checaria behind, tipo segundo par, e uma outra mão que você desligou lá, e mirou pé, segundo par, terceiro par, o top pé fraco, e o top 7, a trinca maior, a segunda trinca maior da board. Nunca o 3-3, por exemplo, porque o 3-3 ele não bloqueia nada, então você tem mais mão para extrair valor. Com 3-3 na mão, estamos perdendo para 6 combos aí, sim. Quais são eles? Rei, rei e vala, vala. São 3 combinações de rei, rei e 3 de vala, vala, sim. E com rei, rei está nuts, e com vala, vala está perdendo para 3 combos. É isso? Ok. Bom, vamos para os dois últimos exercícios. Esses são mais complicados. Esses aqui são só para quem quer entender mais por completo mesmo combinatórios, tá? Eu quero, problema entender. Mas quer entender algumas coisas que às vezes não são 100% necessárias, ou tem alguns truques para você entender de forma mais fácil, e também para ter uma noção de blockers e tal. Vamos lá, se formos ao win com 7-7 e tomamos call de um range de 9-9 mais, as e dama mais, quantas combinações estão nos dominando e quantas estão flipando contra nós? Isso aqui não é tão difícil, na verdade. Partiu abrir o equilab. não pode, sem abrir o equilab, por favor, senão me perde o ponto. Agora que perde. O PS nem permite que abra o equilab, mas... O Bruno PS. Manda bala, Bruno. Confio em você, cara. Tá doido. Fudeu. Beleza. Tem alguém que quer se voluntariar? O José já mandou 48. Ah, ele abriu o equilab. Não valeu não, mano. O que é 48, eu José? Eu nem tenho equilab, pô. Eu nem baixei isso aí. Eu fiz no 99 até o Ais-Ais, que isso aí vai dar 36. Isso. Os 6 pares, o Ais-Dama e o Ais-Rei, 16-16. Isso. Ah, tá, tu já somou... Não, mas porque tu somou tudo, é isso? Ah, é, né? Sim. Quantas combinações estão dominando. Exato, então você tem 36 combinações que estão te dominando e 32 que você está flipando, não é isso? Isso. Não, eu fiz o total. Tá, agora explicando de uma forma mais fácil de entender, a gente falou rapidinho aqui porque ele já pegou o jeito da parada, mas o que acontece? Com as dama e o Ais Rei, né? Exato. Primeiro você tem que definir quais mãos você tá dominado e quais você tá flipando, né? Pelos pares, isso. Que são mais altos que os meus. E as outras estão flipando. Isso, dominado pelos pares. Isso é interessante pra gente entender o porquê que às vezes você tá em uma situação que você fala assim, puta, eu tô só perdendo ou flipando. E assim, ainda assim, geralmente você tem que engatar. Isso aí tem a ver com pot odds também, mas isso acontece muito com pocket pair, que às vezes a gente comita uns pocket pairs. E por que que a gente escolhe pocket pair pra chovar? Por que que a gente escolhe pocket pair pra forbet chove? Por que que eles são tão bons pra isso? Isso aqui mostra, isso aqui explica bem por quê. Bom, então primeiro vamos lá, as mãos que estão dominando a gente, 9-9 mais, né? Então você tem quantos pares de 9? Quantas combinações de pares de 9? 6. Quantas combinações de pares de 10? 10, 6. De par de vala? 6. Par de dama? 6. Par de rei? 6. Par de ai, 6. Então 6 vezes 6, 36. Beleza. Então são 36 combinações que estão na nossa frente, estão nos dominando. E quantas combinações tem em ás e dama a mais? E aí que tá, muita gente não sabe disso, muita gente não se liga nisso, que par de 9, par de 10, par de valete, par de dama, par de rei, par de ás, tem 4 combinações só a mais do que ás e rei e ás e dama. Na verdade era 68, tá? Eu coloquei errado aqui, é 36 com mais 35. 32 com mais 35. Isso, eu tô 48. Eu entendi também. Eu entendi o que você tentou fazer. É que você tentou fazer, na real, eu,
Você entendi tanto que eu nem me liguei, tá ligado? Você falou 48. Mas é isso aí, você tem 32 Jazz e Dama, né? Ou seja, aliás, 16 Jazz e Dama e 16 Jazz e Rei. Beleza. Essa aqui, e essa é a última, na real, é só pra gente entender a relevância dos blockers, né? De cartas altas. Muita gente acha que blocker é cartas altas, né? E blocker não é cartas altas. Geralmente os blockers relevantes pra gente pré-flop são as cartas altas. Mas blocker é qualquer coisa que bloqueia qualquer combinação. É blocker, tá ligado? Bloqueia. Se tivermos as e 2 no botão e rodar em fold até nós, as chances de um dos adversários a falar ter as e rei, as e dama, as vai, as vala cai em quantos por cento? Quem sabe dizer? 25, o José falou. Alguém concorda com ele? Acho que é. O Bruno concorda. Ops. Nem vi. Ah. Acho que era 16, caiu para 12, né? Caiu 4. Isso, caiu exato. 4. Se cada uma tinha 16, agora cada uma caiu para 12, então vai cair em 25%. Ou seja, um quarto das vezes a menos o cara vai ter as e reis e damas e vala, porque você tem um as e 2 no botão. Certo? Por isso que os blockers, quando a gente tá abrindo do botão com as stacks que vão chovar bastante esses ends de as e x e tal, eles são relevantes, porque ele cai um quarto das vezes quando você tem um as na mão, ou cai um quarto da vez o as e rei quando você tem um rei na mão e tal. Né? Senhores, ficou alguma dúvida sobre isso? Eu sei que é confuso, mas, cara, isso, tipo, a prática a gente não tem como fazer por vocês, né? Vocês têm que praticar, estudar, não é uma coisa que tá na nossa mão. Vamos assistir de novo, isso tá gravado, né? Eu preciso saber que vocês entenderam e que vocês vão ter condição de chegar agora na olhar uma mesa de... Justo, só quero o exercício depois. Tá, eu vou passar o exercício. Na verdade, quase, arrasta esse PowerPoint aí pra dentro do chat do Discord. Boa. Verdade, verdade. Esses combinatórios, bala. Enviar, né? Ué. Pra todos saber que é o PowerPoint. Pronto. Aí é do Brasil, né? É, brasileiro. E tem também, pra quem quiser, cadê, mano? Tô ruim de olho hoje, mano. Meu Deus. Combinatórias. Tem exercício aqui, ó. Mas eles são bem parecidos com o que a gente viu. Alguns são mais complicados pra quem quer fazer. Não, pode mandar. Tá. Eu vou passar no chat aí, na real. E eu vou passar isso aqui também. Cara, manda o Word de uma vez, caralho. Vai mandar, peraí. Eu tinha um e-book, velho, que eu fiz que tinha tudo isso, tinha em Player Odd. Deixa eu ver se eu acho, deixa eu ver se tá aqui, que aí tem isso aí também. Na verdade, tá, é a mesma coisa, só que mais completo. Perfeito. Ah? É, eu fiz um e-bookzinho. Mas é pequeno, não é um livro, né, mano? É um e-book de acho que 30 páginas, sei lá, aqui, ó. Isso aí, se quiser isso aí. Passar o torneio também para nós estudar, aí é nós aí. Ah, entendi. Tá, esse aqui mesmo. Esse aqui tá beleza. Esse aqui. Tá, então eu vou passar para vocês também isso aqui. E isso aqui tem o gabarito também no fim. Então vocês podem. Então eu tenho o conceito e tem o gabarito. Tem exercício e tem o gabarito. Se vocês quiserem tentar fazer e depois ver se tá certo e tal. Beleza? Aí sim, hein? Aham. Uhum. É que charada vai chorar, hein? Chora, charada. Não vai olhar, óbvio. A ideia é essa. Vocês não olharam o gabarito antes de fazer as paradas, beleza? Senhores, é isso. Algum comentário, alguma pergunta, alguma dúvida? Olha agora. Hoje uma foi pergunta. A aula que eu mais evoluí. Caralho. Que bom, mano. Qual é o seu nick do LOL? É quase esquila, mano. Bem criativo. Putz. Beleza? Os caras ficam estagiando aí, velho. Né? Beleza.
Valeu, Matheus. Pro casório? Ixi, mano. Fica quieto aí, charada. Vou ficar pobre, cara. Eu levo o pão com torresmo, mano. Daí eu faço aqui, cara, de boa. Abriu a linguiçaria, cara. Abriu o restaurante. Eu vou precisar de pouco torresmo, mano. Tá louco. Que sacanagem. Beleza. Sou churrasqueiro? Pô, mano, aí, ó. Sério mesmo? Tu sabe mexer com chapa, cara? Se quiser vir pros Estados Unidos se aventurar. Pô, não chama duas vezes, mano. Beleza. Entendi. Ah, nice. Aqui não tem chopp, sabia? Tem keg, que é parecido com chopp, mas não é igual. Eu tô nos Estados Unidos, sim, Jonathan. Tem que ir pra aí, Estados Unidos. Eu tô arrumando os esquemas pra ir pro Canadá, mano. É, Canadá. Pô, eu tenho vontade de ir pro Canadá, cara. Eu acho mais. Sei lá, eu acho um pouco melhor que os Estados Unidos, na real. Tem os benefícios ali a mais que faz toda a diferença pra mim. É mais tranquilo, velho. Mas agora eu casei aqui com os Estados Unidos, né, mano? Abri restaurante, não dá pra sair mais. Aí sim, mano. É. Faz o que aí? Cara, eu tenho uma empresa de limpeza aqui e tenho um restaurante. Jurava que você ia falar empresa de linguiça, velho. É. Mas é que é um restaurante, mas a gente faz linguiça. A gente faz linguiça caseira. Tá aí faz quanto tempo? Ah, mano, entre idas e voltas, uns 6 anos. Luísa foi pro Canadá. Puta charada. Nossa, cara, essa aí é velha, hein, charada? Meu Deus. Como, ai, meu velho? Coração. Cacete. Congelou a linguiça. Pô, é. Tá bom, galera. É isso. Beleza. Eu vou jantar que eu tô desmaiado. Falou tanto de comida que o mano vai rangar, velho. É, cara. Eu vou mesmo. Valeu. Galera, prazer estar com vocês, beleza? Qualquer dúvida, qualquer coisa que vocês quiserem, dê um toque ali. O fuso horário é diferente, velho. Que tá quase amanhecendo, não tá na hora da janta ainda. É, tá bom. Tá bom. É 7, 8, 9, 10, aí é 11, né? É que é 10 horas. Aqui tá 7h14, mas tá errado. É 10 horas aqui. Aqui fica, tem uma hora que fica 3 horas de diferença, depois fica 2, depois fica 1. Esses dias trocou. Não sei se vocês repararam, o GPS trocou o horário aí. Ah, os torneios. Porque trocou o horário aqui de inverno. Tem que cidade? Eu tô em Cape Cod, que né? A cidade é Marston's Mills, mas você não acha Marston's Mills direito. Eu tô em Cape Cod, que é tipo, é Massachusetts, é tipo uma ponte entre Massachusetts e uma ilha que se chama Cape Cod. Não é bem uma ilha, é tipo uma separação, vai. Quando nas férias é pra Las Vegas, né? Quando eu tô aqui, eu não jogo, né, Bruno? Ah, Felipe, top. Ah, beleza. Bom, galera, é isso. Valeu. Tô quitando. Falou. Valeu, galera. Abraço. Valeu. Boa noite, cara. Falou.